Coisa de Bicho volta com você. Olha, para quem gosta de peixinhos, hoje vamos conhecer uma espécie em especial, os peixinhos africanos. Vamos conhecer? Hoje nós vamos conhecer algumas espécies de ciclídeos. Os ciclídeos representam a maior família de peixes de água doce do planeta e tem suas origens nos lagos africanos Malawi, Tanganyika e Vitória. Este é o Labdochromis hyello. É um peixe que impressiona pela sua coloração amarelo vibrante. Um peixe que pode chegar até 15 centímetros de comprimento, um peixe de origem do lago Malawi, territorialista, e é um excelente exemplar para você colocar no seu aquário de ciclídeos africanos. O Auratus também é uma excelente opção para você colocar no seu aquário de ciclídeos africanos. É um peixe que deve ser introduzido em um aquário de no mínimo 200 litros, pois é um peixe que chega a 15, 20 centímetros de comprimento. Quando adulto, ele muda um pouco essa coloração dele. Ele perde um pouco desse amarelo e ganha um tom de grafite. O Sokolof azul é mais uma espécie de peixe para você colocar no seu aquário de ciclídeos africanos. É um peixe de coloração azul bem intensa, muito esperto, é um peixe onívoro e chega até 15 centímetros de comprimento. Uma outra espécie de ciclídeos africanos é o Elongatus. É um indivíduo que pode ser colocado em aquários de até 200 litros, chega a 15 centímetros de comprimento e é onívoro, não dá trabalho nenhum para se alimentar. O ciclídeo cabro é um outro peixe que também serve para o seu aquário de ciclídeos africanos. O cabro é um ciclídeo africano que chega aos seus 15 a 18 centímetros de comprimento, deve ser mantido em aquário de até 200 litros. A reprodução é muito simples, é um peixe de fácil manutenção, é típico de iniciantes. Visite a aquária, escolha seus peixes e monte seu aquário. Você que é apaixonado por peixes e que adora conhecer novas espécies, dá uma passadinha na Aquária Mundi e confere todo o acervo que a loja te oferece. Os mais lindos aquários, peixes, ornamentação, rações, produtos para limpeza. Tudo o que você precisa para deixar o seu aquário funcionando bem. Aquária Mundi fica na rua Quitino Bocaiúva, 608, Centro Norte. Telefone 3223-9773. Juiz federal decide que cachorros com leishmaniose não precisam mais ser sacrificados e poderão ser até mesmo tratados com medicamentos para humanos. Esta decisão vale para todas as regiões do país. A decisão veio do Tribunal Regional Federal da Terceira Região e derrubou a portaria do Ministério da Agricultura que proibia o tratamento de cães com leishmaniose visceral. Nescau é o único sobrevivente de uma família de 6 cães mortos apaulados pelo dono. Todos estavam com um tipo de sarna que não é transmissível, mas foi confundida com leishmaniose. Ele foi salvo por um bombeiro e está sendo tratado em um abrigo para cães e gatos doentes ou vítimas de violência. A leishmaniose é uma doença transmitida pelo mosquito palha. O cachorro contaminado pode servir de vetor para a transmissão da doença ao homem se os dois forem picados pelo mosquito. No ano passado, 10 pessoas que moram no Distrito Federal tiveram leishmaniose. 411 cães foram identificados como portadores da doença e foram sacrificados. Essa é a determinação da Secretaria de Saúde para combater o avanço da doença. A leishmania no mundo inteiro é tratável, só aqui é proibido o tratamento. Não nos dão a chance nem ao menos de tratar. E isso é o nosso problema. Nós não queremos que o governo pague o tratamento, nós queremos ter o direito de tratar esses animais. Ninguém devia ser privado a condição de fazer um tratamento. Se fosse assim, como é que a gente ia considerar, por exemplo, as pessoas que têm AIDS, que têm câncer? Elas não têm direito a tratamento? Elas têm, eles são seres vivos iguais a todo mundo. Criou-se uma jurisprudência que nos deu o direito hoje de lutar pela vida dos nossos animais. E agora vamos falar de um evento que está vindo por aí para trazer alegria e animação da família. O Kennel Clube do Estado do Piauí realiza no dia 2 de fevereiro mais 3 exposições de cães nacionais. O evento, que é bastante prestigiado, é uma opção de lazer para a garotada que gosta de cachorro. Vamos ver os detalhes. No dia 2 de fevereiro, a família já tem o lugar certo para ir. 3 exposições de cães de nível nacional vão ser realizadas no Yacht Club a partir das 9 horas da manhã. A quantidade de cães esperado no dia é em torno de 60 a 80 cães de diversas raças. Na 125ª exposição nacional,
O juiz avaliador será a senhora Shirley Atala, de São Paulo. Na 126ª, o senhor Fernando Bretas, de Minas Gerais. E na 127ª, o senhor Pedro Lang, do Rio Grande do Sul, tendo como árbitro reserva o senhor Fábio Moreira Amorim, veterinário responsável, doutora Conceição, e superintendente senhor Humberto Almeida. Luiz Martins, o diretor do Kennel Clube do Estado do Piauí, a associação organizadora, explica mais detalhes do evento. Bem, primeiramente, queria, como um membro da diretoria do Kennel Clube do Estado do Piauí, vinculado à CBKC, queria convidar toda a população de Teresina para que confira o nosso evento, que hoje é o primeiro evento nacional, tá? A gente vai dar abertura a esse circuito nacional de exposições caninas, tá? Desse esporte que vem crescendo no Brasil, que é a cinofilia, tá? Então, os amantes de cães estão convidados, não só os amantes dos cães, mas toda a população, crianças, famílias, idosos, para conferir o nosso evento, que vai ser realizado no Yacht Club, sábado, dia 2 de fevereiro, por volta das 9 horas da manhã. Tá? Então, toda a população está convidada. E lembrando que é um evento gratuito. Não paga entrada, você pode levar sua família e se divertir, que vai ser um momento de lazer muito importante para os teresinenses. Para os visitantes e apreciadores de animais, a entrada é gratuita. E se você quer inscrever o seu cão, as inscrições vão até o dia 31 de janeiro e podem ser realizadas pelo site www.dogshow.com.br ou mais informações pelo telefone 9952 1134. E o nosso amigo bicho do dia é o Fofo, do companheiro do jornalista e fotógrafo Davi Carvalho. Vamos conhecer? Davi, o que ele representa para você? Há quanto tempo você o tem? E como é o dia a dia de vocês? Eu tenho ele há 4 meses. Na verdade, há 3, porque eu peguei ele com 1 mês. O cachorro, eu acho que é uma boa companhia, um bom amigo para quem vive sozinho ou para quem é solteiro. E, ao mesmo tempo, eu acho que tem que ter cuidado, porque quem é sozinho e solteiro fica muito na rua, pode deixar o animal muito sozinho durante muito tempo. Quando eu ganhei ele, o que eu queria era uma companhia. Eu gosto de cuidar, eu adoro cachorro, todo mundo sabe disso, eu vivo postando informações e fotos dos meus cachorros. E é como um filho. Eu acho que quem cria e gosta de cachorro sabe que cachorro é como um filho. Quando, de repente, você perde ele de vista, que eu sei que já aconteceu, como é que fica o coração do Davi? Bom, como ele é filhote, sempre que eu trago ele para passear, é assim, questão de segunda, ele some. E como ele é muito pequeno, dá para se esconder em qualquer lugar. Então, desespero, né? Um cachorrinho, um bicho de estimação, ele, além de companhia, ele diverte. E eu já li numa revista, uma matéria sobre cachorro, que quando você brinca com cachorro, você libera uma substância que lhe traz felicidade. A mesma substância que quando você brinca com um bebê ou uma criança, o corpo libera, que traz sensação de felicidade. Então, o cachorro proporciona isso. Além disso, eu acho que para as pessoas, os iniciantes, serve como responsabilidade de você estar cuidando de um animal, de um ser vivo, e ter a responsabilidade de alimentar ele, de vacinar, de dar banho, de levar para passear. Então, é toda uma rotina que lhe torna responsável por um ser. E aí você passa a ter responsabilidade de fazer isso. O Ed Shopping se preocupa com seu animal de estimação e por isso oferece serviços de qualidade. O Ed Shopping dispõe de atendimento clínico, cirurgias, banho e tosa, variedade em rações, medicamentos e cosméticos, além de um lugar, olha, aconchegante para hospedar o seu animal de estimação. Para quem não sabe, o Ed Shopping fica na rua Modestino Soares, 1160, no bairro São Cristóvão. Telefone 3232-4270. Ou então você liga no celular 9452-2977. E agora é hora de rir. Vamos conferir os nossos amigos nos vídeos engraçados. Música.
We're found puppies, we wanna go home with you. Please take us home. O Coisa de Bicho vai ficando por aqui. Obrigada pela sua companhia, pela audiência. Obrigada também à loja Dolce Vila, que me veste durante os programas. E também aos nossos queridos patrocinadores. Olha, acesse o nosso blog www.meionorte.com/coisadebicho para rever os destaques dessa edição do programa. Se você tiver dúvidas, sugestões de matérias, curiosidades ou, de repente, você quer ser o nosso amigo bicho da semana, envia para o nosso e-mail coisadebicho@meionorte.com. A gente volta a se ver no próximo programa. Tchau!